Eu só preciso recuperar. Incrível. Jacob, tô entrando. O que eu vou encontrar aqui embaixo? Meu povo não entra aí desde que lacramos a entrada. Séculos atrás. Mas deve ser seguro. Até você passar pelo planetário. Era parte do observatório? Foi construído pelos meus astrônomos, antes dos imortais enterrarem a cidade antiga. Você vai precisar usá-lo para abrir a entrada para Kitesh. Isso é incrível. Parece que eu posso colocar isso no lugar. Preciso colocar aquilo na posição certa. Preciso colocar aquilo na posição certa. Não vou conseguir fazer funcionar assim. Preciso girar para a posição.
Tá trancado. Só preciso destravar o mecanismo. Tem outra tranca do outro lado. Os mongóis destruíram tudo e a cidade afundou no gelo. O povo do Jacob estava à frente de seu tempo. Olha onde pisa, Lara. Só preciso chegar ao topo agora. Preciso ir no tempo certo. Só preciso chegar ao topo agora. Preciso ir no tempo certo. Paciência, Lara. Agora. Só preciso continuar escalando. Só preciso chegar ao topo agora. Preciso ir no tempo certo. Só preciso chegar ao topo agora. Preciso ir no tempo certo.
consciência, Lara. Agora. Só preciso continuar escalando. Esse fala sobre habilidades de arqueirismo avançadas desenvolvidas em Bizâncio. Sinos. A cidade antiga está perto. Lara, estamos na montanha sobre a geleira. Estão vendo a Trindade? Sim, eles começaram as operações. Estão... Eu pensei que tivesse morrido. O frio me envolvia. E eu ficava cada vez mais fraco enquanto observava o povo do profeta acampado na colina de um vale verdejante. Um passo após o outro, com a espada nas mãos, eu fui em frente. Eu queria atacar, com um grito de batalha em meus lábios, quando perdi a consciência e desmaiei nos braços dos hereges. Eles sabem quem eu sou. Estavam esperando a Trindade. Eles não têm muito, mas ainda assim me alimentaram e me aqueceram até que eu pudesse caminhar novamente. O profeta me disse que eu poderia ir quando quisesse, mas eles tomaram minhas armas. Mesmo armado, eu não sei se poderia matar este homem. Eu falhei com a ordem, falhei comigo mesmo, mas estou vivo. Entrando na cidade agora. Escuta, Sofia, não os ataque antes da hora. Vou dar algum tempo a eles. Falo com você em breve.
ninguém e tem a certeza exata. E cu no plan putere a comenzar la río, mi asus. Todos esos forates de imparoglia dispistis, tu tan pésete, casi tocite sana. Asus contose de olus, y figi de zarena quirici. Cae pacuse de quintia tan hitu profiti. Vos piso. Prostinici. Αλλά και τις πηγή. Όσο τρίτες, ο τρίτες, δεν θα πέσει.